Volte. Gabi, volte, Gabi. Tira no meio da abelha, aqui no chão. Tá? Eu vou te dar uma olhada, porque ele te olhou no coelho. É, me dá um carinho de pensar no dor de ir a isso. Que fica hoje? Porque já vou achar no dor de ir. Que fica hoje? Eu vou te dar uma olhada no chão no coelho. Por isso que ele vai. Chegaram um nome. Um dairo de cura da averno. Primeiro roubar o cabo de noite em João Rui. João Rui, qual é o meu? O meu é o meu tchau. É o meu tchau. É o meu Rui. Chegou o meu Rui. Pampá, o meu Rui. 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 Yeah.
Thank you.